Today is something that I've really been working on now for about 3 years, quite a long time actually, and for most of that time I used to do the straitjacket by itself. Now the claim of this piece of equipment, the straitjacket, is that it is impossible to escape from. So if you could do the other two buckles up and we'll move on to the next one after that. Agora se queria subir nesse leão e vão ver o que dá. Uma demonstração aí de não sei o que é, tá mil. Tem alguma coisa a ver com o Chile, né? Massacre. Dá um bico na cor desses caras, eles são cinza. Reparar a cor dessas figuras aí, repara. Aí. Irlanda, Bósnia, da Sul. Vem,
lá, mataram semana passada, já mataram hoje. Entendeu? É isso aí, pessoal. Feliz Páscoa. Fiquem com Deus. O guerra aqui é do Zimbábue. Lá,